A polícia militar, por meio de imagens de uma câmera de monitoramento nas proximidades, identificou um veículo saindo da residência. Pelas imagens, foi possível perceber alguns homens carregando o carro com os objetos. Os criminosos fugiram levando duas televisões, R$180 em dinheiro, além de documentos pessoais e cartões de crédito em nome da vítima. Após buscas pelos autores do crime, a polícia conseguiu localizar o dono do veículo, que aparecia no vídeo. Ele relatou que trabalha como Uber e foi chamado pelos autores para fazer uma corrida até Balneário Camboriú. O motorista confirmou ter levado duas televisões e uma mala. Acompanhando os policiais, o homem foi até a casa onde deixou os criminosos. Na residência, um dos moradores que atendeu a polícia, irmão de um dos suspeitos do furto, estava com um mandado de prisão ativo por homicídio, ocorrido no mês de agosto em São João Batista.